Hoje, a RBA TV continua com a série de entrevistas com os candidatos à Prefeitura de Belém. A ordem foi definida através de sorteio realizado na sede da RBA, com a presença de representantes do Departamento de Jornalismo da emissora e de todos os partidos ou coligações envolvidos no pleito deste ano. O convidado de hoje é o deputado federal Éder Mauro, do PSD. A entrevista, com duração de 10 minutos, será sobre temas de interesse da população, como saúde, emprego, educação, saneamento, mobilidade urbana e segurança pública, e entre outros. Boa tarde, candidato. Seja bem-vindo conosco aqui na RBA TV. Bem, o senhor está na metade do primeiro mandato como deputado federal, inclusive foi o mais votado no estado do Pará. O que o fez a se candidatar à Prefeitura de Belém? Bem, muito simples. Nós vivemos polícia durante 30 anos, conhecemos Belém, conhecemos os problemas de Belém. Sabemos que Belém hoje vive 20 anos atrás de Manaus e olha que Belém já foi a metrópole da Amazônia. E a vontade de poder ter uma grande equipe qualificada e de poder mudar esse histórico que Belém carrega é que nos levou a ser prefeito em Belém. Bem, a votação expressiva que o senhor obteve pode ser interpretada como reflexo da preocupação, principalmente com a violência que existe hoje no Pará. De que forma vai atuar aí a Secretaria Municipal de Segurança Integrada que o senhor pretende criar? E como será o uso da tecnologia através do programa Cidade Protegida? Olha, Genô, eu queria me dirigir para toda a população de Belém. Eu tenho assistido os candidatos que têm vindo aqui e eu vejo, e não precisa nem que um candidato venha mentir aqui, porque Belém sabe o que está vivendo. Nós vivemos um caos na questão da segurança pública. Nós temos cerca de 25 pessoas que morrem por finais de semana em Belém. Nós tivemos a menina que foi morta covardemente em Outeiro. Nós temos casos até de policiais que estão sendo mortos. Não se pode admitir que pessoas cheguem aqui para falar de segurança pública e olha que todos diziam que eu vinha falar só de segurança pública em campanha. Mas é impressionante como os candidatos que estão concorrendo comigo só falam em segurança pública. E, inclusive, um diz que vai aumentar a guarda municipal, o número de contingente. Mas com que ação? Outro diz que vai fazer segurança pública usando agente comunitário. Vai matar os agentes comunitários. Outro diz que não é responsabilidade do município fazer segurança pública, o que é um absurdo, porque como prefeito deveria conhecer o artigo 144 da Constituição, que diz que é responsabilidade de todos segurança pública. Devia conhecer que a Lei 13.022 de agosto de 2014, na sua parte específica, diz que é responsabilidade, sim, da Guarda Municipal fazer segurança pública para os seus munícipes. E isso ele deveria saber como prefeito. Nós, Guarda Municipal, treinada, armada e qualificada para estar na segurança pública para a população, para que não aconteça das pessoas hoje não poderem sentar mais às portas das suas casas, para que as pessoas possam ir novamente às praças sem serem importunadas por bandido. Isso é fazer segurança pública, é com ação e não com discurso. Agora, vamos falar de mobilidade, vamos trocar de assunto. A cidade acompanha a implantação do BRT. Até ser concluído, o senhor avalia que o BRT vai melhorar o ir e vir na cidade ou até lá já estará ultrapassado? Olha, o BRT já chegou ultrapassado em Belém. Isto é uma modalidade que em outros estados, nas grandes centros, não se utiliza mais, se usa outro tipo de tecnologia de mobilidade urbana. Como ele veio para Belém e milhões do povo foram gastos nessa situação, nós vamos ter que realmente agora engolir e levar à frente para que ele possa funcionar. Mas hoje ele foi inaugurado sem funcionar. Ele está numa estação sem função que sai para lugar nenhum. A população de Belém não sabe para onde o BRT sai. E mais, hoje, se qualquer pessoa ficar postado na Almirante Barroso ou na Augusto Montenegro, vai ver um BRT, dois ônibus passando, com três pessoas dentro. Isso, inclusive, o pessoal brinca nas redes sociais. É um motorista, um cinegrafista e um candidato fazendo propaganda eleitoral. Isso é um absurdo. Nós queremos criar para a mobilidade urbana, e quero me dirigir para a população de Belém, são propostas reais. Criar viadutos e túneis em centros de que sejam mais complicados para que a gente tenha a mobilidade dos veículos. Criar nas vias paralelas, onde tem a maior circulação de veículos dentro de Belém, o prolongamento, a duplicação de vias, como é o caso da própria Yamada, da estrada da Yamada e outras. Isso é fazer mobilidade urbana e criar situações que o motorista, que as pessoas possam trafegar com mais rapidez. Criar, inclusive, uma situação que todos nós sabemos. Acabar com essa indústria de multa que criaram com esses radares aí, colocando radares com velocidades que não são reais para aquela via, como é o caso do Almirante Barroso, que colocaram radares em toda a sua extensão para 50 quilômetros. Isso não é segurança para o trânsito, não. Isso é fábrica de multa e isso nós vamos acabar.
Como o seu programa de governo espera tratar o mercado informal, que já representa um terço da população da capital, de acordo com o Diese? E há, neste momento, um programa algo destinado à revitalização do centro comercial no seu plano de governo? Olha, a gente tem certeza de uma coisa. E aí entra o turismo, aí entra, inclusive, situações de que a gente possa trazer para esse mercado informal, que se você for andar no Ver o Peso, se você for ver todas as pessoas que tem ao longo da 15 de novembro, que tem ao longo da João Alfredo, e na própria Presidente Vargas, que são pessoas que têm aquele trabalho informal e que, inclusive, são perseguidos pela Prefeitura, porque eu acho que um prefeito, ele deve, sim, num país onde a gente tem 12 milhões de desempregados, trazidos por um governo que passou, graças a Deus, aí, ele deveria estar incentivando, criando alternativa para que essas pessoas pudessem ter trabalho, criando padrões dentro de feiras, como são as feiras, inclusive, que eles querem tirar de pessoas que estão se sustentando, pessoas pobres que querem arranjar um pão de cada dia, como é, inclusive, barraqueira na própria Presidente Vargas, onde são cobrados, que agora, em véspera de eleição, ele tirou a taxa, mas que eram cobrados absurdos, e tem barraqueira lá que não tira R$50 no domingo. Então, nós vamos estar sim com políticas públicas para que a gente possa estar incentivando esse mercado informal. Agora, candidato, nós sabemos que há uma grande insatisfação dos servidores públicos em várias áreas, educação, saúde, a própria Guarda Municipal. Como o senhor irá tratar o funcionalismo público? Bem, o funcionalismo público, isso não pode ser diferente. Eu sou funcionário público há mais de 30 anos. Eu sei o que o funcionário público passa. Eu sei o quanto ele não é reconhecido. Eu, como policial, estive nas ruas, no sacrifício, com 10 homens, fazendo segurança pública. Então, alguns, inclusive, quando saiu a 257 em Brasília, tentou jogar pelas redes sociais para dizer que eu era a favor da 257 em prejuízo ao funcionalismo público, tentando levar para o funcionalismo público de qual era contra isso. Eu votei tudo contra essa 257 porque eu não sou contra o funcionalismo público. Quero sim que os estados possam se reerguer, mas não no sacrifício do funcionalismo público. O funcionalismo público na nossa gestão será tratado com conversa, com qualificação, com salários dignos dentro do que a prefeitura possa exercer. Vamos falar sobre educação, porque hoje as escolas da rede municipal são ambientes que mais contribuem para o estímulo ao aprendizado. Dentro do programa de resgate, o que o senhor propõe para Belém como melhorar a educação? Não precisa eu me dirigir para a população e falar que a educação está um caos. A nossa educação a nível municipal, ela não consegue alcançar sequer o privilégio de poder ter crianças dentro da escola com vontade. E eu estou trazendo, meu amigo, uma informação que não é nem colhida de estatística, de nada. É do próprio povo, porque eu tenho visitado todas as feiras e todas as escolas. E as nossas escolas estão deterioradas. E olha que tem candidato, prefeito, que chega aqui e diz que está uma maravilha, que inclusive as salas de aulas estão climatizadas, o que é um absurdo. Não engane ninguém, prefeito. O senhor sabe que não é isso que acontece. O senhor pode enganar essa câmara que está na sua frente, mas a população que está lá do outro lado, o senhor não engana, não. E nós estamos juntando as nossas ideias, modelos de grande centro que deu muito resultado, que é exatamente trazer para dentro das escolas o incentivo para que a criança goste de estar na escola, para que a criança tenha vontade de estar na escola, inclusive com premiações para o melhor aluno por sala, melhor aluno por escola e melhor aluno entre escolas. Nós estamos criando premiações para os próprios professores, para que eles possam sentir cada vez mais vontade. Estamos criando o segundo período, Agenor, para que as crianças possam estar praticando não só a educação física, mas os esportes, principalmente olímpicos, com gincanas, para que a gente possa trazer as famílias para dentro da sala de aula. E principalmente, que é um ponto principal, aliar a guarda municipal dentro das escolas municipais, não só para fazer segurança, mas principalmente para resgatar aquela questão do patriotismo que foi arrancado da nossa cidadania dentro de Belém, onde as crianças vão hastear a bandeira nacional e cantar o hino nacional. Vamos falar sobre saúde, uma área também que realmente é bem polêmica. Nos dois prontos-socorros da capital, há problemas como falta de leito, precariedade nos postos de saúde funcionando, baixos salários e péssimas condições de trabalho. Como o senhor pretende curar esta área da saúde aqui na capital? Bem, o candidato que exerce o cargo de prefeito até então veio aqui e inventou uma série de coisas dizendo que Belém estava uma maravilha em relação à saúde. Pelo amor de Deus, senhor candidato, todos em Belém sabem que as pessoas vivem jogadas pelos corredores dos hospitais, que dentro dos centros de saúde a pessoa vai, senhoras idosas, para a fila de madrugada para conseguir uma consulta.
e marcar a consulta para 2, 3 meses. E quando ela vai no centro de saúde ou na UPA, quando ela chega lá, não tem médico, não tem estrutura nenhuma. Existe um vídeo nas redes sociais onde um médico diz que muitas das vezes tem que ver pessoas morrerem porque não tem estrutura. 30 segundos para as suas considerações. Eu quero me dirigir, então, a toda a família de Belém. Dizer que eu tenho uma equipe qualificada e técnica, porque eu não vendi os cargos da prefeitura para partidos políticos. E nós temos coragem para resolver. Quero dizer que Belém, há uns anos atrás, era tido como uma metrópole da Amazônia e hoje está atrás de Manaus 20 anos. Acredite, confie, nós temos coragem para resolver. Queremos uma Belém inteligente, integrada e sustentável. Muito obrigado. Vem com a gente, é 5-5. Muito obrigado, candidato. Obrigado, boa sorte nesse pleito logo mais.